Oi, Júlia. Eu sou o Dr. João. Você não parece, doutor. Eu ajudo a decidir pra que hospital cada pessoa vai. Então você vai me tirar daqui? Você não é pai, né? Você tá com medo? Cuidar de você. Promete. Prometo. Não para de chorar. Não tem ninguém aqui. Agora ela tá sempre aqui.